aqui é o começo. E esses homens aqui foram um dos escolhidos para serem discípulos do Senhor Jesus. E quando eu olhei a palavra, eu queria focar apenas nesse texto, porque quando eu ministro a palavra eu sempre gosto de ficar dentro do texto. E nessa palavra de Lucas capítulo 5, Jesus está falando algo muito importante. Jesus está pegando alguém, ou ele está do lado, ou passando do lado da praia. E aqui diz o texto que, igual o irmão Marcão falou, a respeito da multiplicação de pães e peixe, que Jesus vai falar a respeito do alimento que permanece, e não os milagres que são apenas passageiros. E aqui, Deus está dizendo, aconteceu que apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré. Meu Deus! Entenda que a palavra está dizendo, e apertando a multidão para ouvir a palavra do Senhor. Eu queria pontuar isso aqui para que você pudesse entender que em todas as coisas, o que Deus mais requer de mim e de você é que Ele primeiro te ensine. Antes de Deus fazer qualquer coisa na sua vida, primeiro Ele vai lhe ensinar. Porque não adianta você receber o milagre de Jesus, como foi falado, irmãos, e nós não estamos preparados para receber. Então, antes de Deus liberar qualquer algo na nossa vida, primeiro nós precisamos estar preparados. Porque não adianta receber o milagre se eu primeiro não sento para ser instruído. Não adianta receber milagre se primeiro eu não sento para ouvir o que Ele quer me ensinar. Então Jesus está falando aqui, pegou a multidão para ouvir a palavra de Deus e estava ele junto ao lago de Nazaré. E viu estar 2 barcos da praia do lago, e os pescadores havendo descido dele, ele estava lavando. Vamos lá. Estava quantos barcos? 2. E aqui eu comecei a imaginar e pegar o texto, e eu fiquei me perguntando por que Jesus só entrou no barco de Pedro. Por que Jesus escolheu o barco de Pedro para entrar? Porque aqui estavam 2 barcos, e havendo descido dele os pescadores, aqui já dá para entender que não estava só um, aqui já dá para entender que tinha mais pessoas pescando. Você começou a entender aqui o que Deus quer falar aqui nessa noite? Aqui não tinha só um, dá para entender que tinha mais pessoas pescando. Mas eu queria perguntar para você, qual é a intenção de Deus querer entrar no barco de Pedro? Você sabe por quê? Porque Deus gosta de entrar em história frustrada. Aleluia! Deus gosta de entrar em história frustrada, porque até aqui a história dele está frustrada. E eu fiquei me perguntando por que ele entrou no barco de Pedro, se tinha outros pescadores também pescando. Deus! Aleluia! Se tinha outros pescadores também no mesmo rumo que ele. Só que Deus escolheu entrar no barco de Pedro porque tinha espaço para ele entrar. Aleluia! Acredito eu que quando o barco, imagina Jesus passando na praia. Vou fazer aqui uma comparação para você entender. Imagina Jesus passando aqui, os pescadores haviam descido do barco. Mas por que ele entrou no barco de Pedro? Imagina ele passando aqui, olhando para o barco e diz assim, esse aqui a pesca foi boa. Pescou hoje junto, mas a pesca foi boa. Estou feliz. E ele vem passando. Imagina ele chegando no barco de Pedro e diz assim, tem algo diferente aí. Não vejo o mesmo resultado que eu vi no primeiro. Imagina ele chegou no barco de Pedro e diz assim, olha, eu vou entrar no teu barco porque eu vou começar a mudar a história. Meu Deus! E ele entra no barco de Pedro e afasta um pouco da onde, irmão? Praia. Da terra. E afastando
frustrada para trabalhar em cima dela. Porque o tempo que nós estamos vivendo hoje é um tempo de frustração. Porque que muitas pessoas abandonam Jesus? Frustração. Por que muitas pessoas param de vir para a igreja? Fui frustrado. Aleluia. Por que muitas pessoas largam Jesus? O relacionamento com Deus certo. Por que muitas pessoas largam Jesus? Por quê? Porque eu fui frustrado. E usa a frustração para quê? Para acarretar na sua vida. Aí começa a carregar isso na sua vida, dizendo assim: ó, eu sou um frustrado, eu sou um derrotado. Aí começa a vir até chegar ao ponto de entrar na depressão. Começa a abrir porta para depressão, se tranca no quarto, por quê? Porque está frustrado. Eita Jesus! Para de caminhar, se distancia das pessoas, por quê? Porque está frustrado. E Deus nessa noite Ele está dizendo para você: eu quero entrar no meio dessa frustração. Aleluia. Eu quero mudar tudo que está dando errado na tua vida. Aleluia. Mas não tem como eu mudar o que está errado na sua vida se você não deixar entrar no teu barco. Aleluia. Se nessa noite você entrou aqui e você entende que o seu barco precisa de ajuda, basta você emprestar o seu barco para deixar alguém que dá solução para ele. Quando você abrir mão e dizer assim: Senhor, passei a noite toda, estou frustrado, não consegui suprir os meus resultados. Jesus vai dizer assim: presta teu barco que eu vou começar a fazer a diferença. Empresta teu barco que eu vou começar a mudar a história. Empresta teu barco porque eu vou começar a mudar a trajetória. Empresta teu barco porque eu vou começar a mudar o rumo. Olha para o teu irmão que está do teu lado e diga assim: ó, Jesus. Não fala para ele, diga: Jesus. Ele quer entrar no teu barco. Diga assim: Jesus, quando entra no barco, os resultados começam a mudar. Irmão, você não quer pescar. Eu não tenho tanta experiência como um maranhense tem em pesca. Mas esses dias eu fui pescar com o pastor Daí, o pastor Gilberto. E comecei a pescar. Peguei mais o resultado. E eu estava pescando e no decorrer do dia pescando, quando chegou no outro dia, quando eu acordei, essa parte aqui toda doída, isso aqui todo doído. Aí eu peguei para me animar. Peguei, mas consegui pegar. Mas imagina, tá a noite toda, irmão. Meu Deus, é foda. Lançando rede. Ia lançando rede. E quando chegar pela manhã, irmão Marcão, nenhum peixe, nenhum resultado, nada para contar, frustrado. Meu Deus, isso é lindo. Aí Deus olha, já que ele não consegue subir o resultado, o que é que vem? Tristeza, desânimo, não vou mais, não tento mais. E o que é que resta? Lavar azeite. E o que é que resta? Lavar a rede. Mas o que eu começo a entender aqui, que ninguém gosta de guardar a sua ferramenta de pescar suja. Ele não joga a sua rede para pescar e quando chega no fim da pescaria, irmão Marcão, pega a rede cheia de lama e guarda para pescar depois. Precisa o quê? Precisa lavar. Lavar para quê? Porque eu lavando hoje, eu tenho expectativa que eu vou lançar amanhã. Ô glória! Lavando hoje, eu tenho expectativa que amanhã eu posso tentar de novo. Você sabe o que é que Deus está dizendo aqui? Não adianta você ocultar as frustrações, porque é no meio dessas frustrações que eu vou te amadurecer. Aleluia. É no meio dessas frustrações que eu quero amadurecer você. Porque depois que essa frustração passar, você vai começar a ver o resultado acontecer. Você sabe o que é que acontece depois que ele não pega nada? É o que nós lemos em João capítulo 21. Ele
que nós acabamos de ler vai dizer que eles estavam frustrados. Estava frustrado. Só que quando ele chega, a palavra do Senhor vai dizer: e se apresentou à beira da praia. Se apresentou na beira da praia. E quando ele se apresentou na beira da praia, aqui já me dá a entender que Jesus já estava lá. Pegou? Isso aqui já me dá a entender, diaconisa Luísa, que Jesus já estava lá na beira da praia. E os discípulos estavam lá no mar pescando. João capítulo 20. E aqui eu começo a entender que só se apresenta quem já está lá. Aleluia. É por isso que eu estou aqui, Jesus. Pegou? Glória a Deus. Glória a Deus. Só se apresenta quem já está lá. E eles lançaram a rede para um lado, lançaram a rede para o outro lado. E imagina Jesus, ó, ele já estava lá. Deixa ele tentar sem mim. Meu Deus. Joga para um lado, vai lá. Tenta sem mim. É aqui que eu começo a pontuar para nós pegar aqui nessa noite. Não adianta você pescar e você não chamar Jesus para pescar. Aleluia. Não adianta você tentar ser Jesus. Não adianta você tentar sem orientação. Não adianta você tentar sem a ajuda dele. Meu Deus. Porque enquanto você não convidar ele sempre vai estar lá. Meu Deus. Enquanto você não convidar ele para dizer assim: Senhor, vem para o meu barco, ele vai estar lá só olhando. E a única coisa que vai restar é o que a gente viu: frustração. Aleluia. Só que Jesus, ele gosta de pegar assim, ó. No momento. Eita, glória. Quando eles estão pescando isso na Edilene, é um texto que nós lemos, ele vai dizer assim: ó, filhinhos. Eita, glória a Deus, glória. Aleluia. Essa bateria já peguei. Aleluia. Você vai entender o mistério. Aleluia. Filhinhos, Meu Deus. tem alguma coisa para comer? Eita, Deus da glória. Você está entendendo o que Jesus está fazendo com ele? Jesus está dizendo assim: ó, filhinho, tens alguma coisa para comer? Você sabe o que ele vai responder? Não. Tens alguma coisa para comer? Não. Aí ele vai dizer assim: ó, lançai a rede para a direita e achareis. Aleluia. Como eu confio em uma palavra dessa? Meu Deus. Como eu confio se a noite toda eu tenho experiência com pesca? Ele está dizendo: Pedro, ele era acostumado, esses homens eram acostumados a pescar. Pensa em alguém que está pescando e justamente ele dizia assim: olha, como é que eu confio numa palavra dessa? Se eu conheço o momento que aqui no mar dá peixe, se eu conheço o lugar, e Jesus se apresentou pela manhã. Olha para o teu irmão e diga assim: Jesus, ele se apresentou pela manhã. Isso aqui é para mexer com a cabeça de qualquer um, irmão. Porque Jesus se apresenta pela manhã, ele manda lançar a rede de dia. E pescador sabe que o momento de pegar peixe é à noite. Pescador sabe que o momento de lançar a rede é à noite. É ele olhando e dizendo assim: como eu pesco, como eu pego alguma coisa. Se eu lancei a minha rede durante a noite, ele manda lançar a rede pela manhã. Senhor, pela minha vontade eu não faço não. Mas porque o Senhor está mandando, é melhor obedecer do que sacrificar. Aleluia. Posso falar algo para você? Nada na minha vida e na sua vida não vai mudar enquanto você não mudar as suas atitudes. O ano está se passando e o resultado não. O ano está se passando, qual é a história que você tem para contar? Meu Deus, eu queria estar muito com ele. Eita, Jesus.
O ano está se passando. O que você tem a dizer que Jesus fez na sua vida? Os resultados são o mesmo. As frustrações são a mesma. E Jesus está todo o tempo lá sentado. Ele não vai vir, não. Ele vai estar lá. Mas ele vai esperar você. Enquanto você não mudar de atitude, os resultados vão ser o mesmo. Mudança de atitude. Aleluia. Mudança de resultado. Glória a Deus. Mudo de atitude, que Deus começa a mudar também os resultados. Quando eu mudo de atitude, Deus começa a mudar os resultados. Começa a mudar os resultados. Começa a mudar de atitude, que os resultados vão começar a mudar. Quando você começa a mudar de atitude, a tua casa vai mudar. Está entendendo isso aqui? Quando você começar a mudar de atitude, os teus filhos vão vir para a presença. Quando você começar a mudar de atitude, o teu esposo vai vir para a presença. Quando você começar a mudar de atitude, a tua família vai vir para a presença. Por quê? O resultado só muda quando eu mudo de atitude. E Jesus está dizendo para você nesse domingo: mudança de atitude, mudança de resultado. Aleluia. Glória a Deus. Se você tem, Glória. a palavra do Senhor vai começar a falar que Davi ele vai dizer assim: ó, esse é o caminho de todos. E Salomão depois ele vem atrás preenchendo, dizendo assim: ó, mas para onde eu irei? Lá não se pode sonhar. Você sabe o que é que Deus está dizendo para a gente aqui? Se tem de sonhar, sonhe agora. Se tem de fazer projeto, faça agora. Aleluia. Se tem de mudar as atitudes, muda agora. Porque não tem como eu mudar o resultado se você não mudar de atitude. Nessa noite Deus te chama para uma reflexão. Aleluia. Como é que está o seu coração? Talvez nessa noite a única coisa que tem no seu coração é espaço de frustração. A única coisa que surgiu no seu coração é lacuna. E o que é lacuna, pastor Daí? Pastor Daí, lacuna é nada mais nada menos do que uma história escrita em um traço. E nesse traço quer dizer vazio. E esse é o vazio que precisa ser preenchido. Aleluia. E a única coisa que faz esse vazio ser preenchido é com a presença de Deus. Então não adianta você tentar sem Deus. Eu já estou terminando a mensagem. Eu queria que você ficasse de pé.